Galera, hoje, dia 3 de dezembro, saiu uma nova atualização aqui no Forza Horizon 5, tá? E entre essas, né, e as atualizações, as correções que fizeram no jogo, apareceu no jogo uma nova façanha, né? Uma novas façanhas. E nessa nova façanha, galera, tem lá uma medalha pra você conquistar. Pra você conquistar essa medalha, você tem que adquirir novos carros. E entre esses novos carros tá a Lamborghini Aventador SVJ, né? A nova Lamborghini Aventador SVJ. Eu tinha feito um vídeo recentemente mostrando pra vocês os carros que foram vazados, né, os novos carros que vão estar no jogo futuramente, e realmente tava certo, galera. Ah, e eu também gostaria de agradecer aí aos novos, né, inscritos do canal que chegaram aí através do Forza Horizon 5. Eu postei hoje ainda, tá, galera, o penúltimo episódio do modo história do Forza Horizon 5. Se você não viu aí, ó, tá aqui, eu postei meio dia. Todo dia eu posto vídeo novo, só que eu acho que o YouTube não tá entregando os últimos vídeos que eu postei. Os três últimos vídeos que eu postei, acho que o YouTube não entregou, então se você não recebeu esse vídeo, dá uma conferidinha aí, beleza? Tá, então vamos lá, rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui a nova façanha que foi liberada, tá bom? Vamos lá fora. Certo, aqui fora, galera, se você apertar aqui o Start, tá? Deixa eu só ver aqui na playlist do festival se eles já adicionaram aqui. Não, aqui ainda não adicionou. E lembrando aqui também, galera, que eu faço todos os eventos sazonal com a galera do chat lá nas lives, tá? Se você não acompanha as lives, galera, acompanha aí, que é o primeiro link da descrição, tá? Se você quer fazer o evento sazonal com alguém, eu faço lá com o pessoal do chat, tá bom? Mas aqui, ó, galera, ó, em façanhas, tá vendo? Ó, tem todas essas façanhas. E aqui, ó, no final foi acrescentada essa façanha aqui, ó, que tem uma abóbora, um presentinho ali, um carro, e tá ali, ó, como categorizado um mundo em evolução. Se a gente clicar aqui, ó, tem várias, né, medalhas, né, que a gente tem que desbloquear, ó, durante festas, vai até tal lugar, descubra o paraíso, descubra árvores gigantes de Natal, tal. Isso aqui são várias coisas, vão ser as coisas de Natal, ó, habilidade de drift, ó, durante as festas ganha 5 habilidades aéreas pra ganhar uma medalhazinha ali. E aqui, galera, já tá ali, ó, é uma pena que eu não consigo pausar, né, tipo, travar ali pra mostrar pra vocês, mas tá ali, ó, obtenha a Lamborghini Aventador SVJ mais a Lamborghini Aventador J mais a Lamborghini Gallardo Superleggera Spider, é isso mesmo? Gallardo LP 570 Spider Performante, Ferrari 599 GTO, a 575M Maranello, Maserati 8C TF, deixa eu ver, é muito ruim de ler que ele fica subindo, Maserati 8C TF e um Pipo P50, galera. Todos esses aqui são novos carros, tá? No jogo. Aí você subindo aqui, ó, tem mais, né, mais medalhas, e aqui também tem mais uma medalha para adquirir novos carros, né, para ganhar essa medalha aqui. Aí eu já não sei, ó, tem alguns carros aqui, nem ali, ó, o Tenvo TS1, né, o 2015, Jaguar, Ford Mustang Mach 1, Lotus, qual que é o Lotus? Deixa eu ver, calma aí. Lotus Calton 2016, Toyota Land Cruiser, eu não sei qual é esse Toyota, Toyota Hilux, Toyota Celica e o Donker Von. Todos esses carros acredito que tinha no Forza Horizon 4, alguns deles, mas essa daqui é a grande novidade, que tem a Lamborghini Aventador SVJ e também a Lamborghini Gallardo LP 570 Spider Performante. Essas duas aqui são tipo duas Lamborghinis novas no jogo. Outras coisas também foram arrumadas, galera, como também aqui o modo online. Se você vir aqui procurar uma partida do modo online, ela vai carregar um pouquinho mais rápido. Antes eram 5 corridas e agora são 3 corridas só, infelizmente. E algo que me chateou, galera, aqui no modo online, aqui nas corridas abertas, né, de estrada, né, e corridas de rua, é que tinha a Golias, galera, e agora não tem mais a Golias. Infelizmente não tem mais a Golias. Correções de texturas também foram arrumadas, tá, rapaziada? Eu tava sofrendo bastante com textura aqui no jogo. Eu não sei o porquê, porque o setup do meu PC aqui, né, o meu setup, ele é muito bom, mas ainda assim eu tava sofrendo um pouquinho. Eu não tava conseguindo, tipo, jogar o jogo com a qualidade no máximo e ter um desempenho legal no jogo. Não tava conseguindo isso, mas agora aparentemente tá tudo de boa, mano. Agora tá tudo de boa, aparentemente. E esse carrinho aqui, né, mano, é top, é um carrinho bom no S2, hein, rapaziada. Bom, mas é isso, galera. Se eu souber de mais novidades, eu trago aqui pra vocês. Não esqueça, galera, todo dia tem vídeo novo aqui no canal. Então se inscreva, ativa o sino pra você não perder os próximos vídeos. E eu, Brunessa, um grande abraço, valeu e...